Já tenho os moldes que correspondem à caixa e, portanto, eu começo por embeber com pinceladas com porcelana líquida na serapilheira. Quando ela adquire a espessura que é suficiente para eu poder moldar a caixa, eu a seguir é que faço a moldagem da caixa. A caixa só pode ser moldada quando eu e quando tiver as camadas suficientes para aguentar o ciclo. Normalmente uma caixa leva 3 horas a fazer.